Ups. Jetzt geht's los, ne? Ja! Was machst denn du? Oh, Stocke! Alles ist Stocke! Das war ein paar Sachen, die Pigeonette. Nein, in der Alemanha quase todo mundo usa isso. Mas não é, não. 25% a menos aqui, ó. Olha só, Wanderstock. Wanderstock, ó. Wanderstock. Muito frio lá em cima. Ó. Eu aprendi mais uma. Escuta. Lará, lará. Ria, caminhando na Vila Itopava. É. Meu Deus. Aí, ó. Boa caminhada! Oh, Isabela, onde gemes tu? Cheiro bom, eles botam churrasco no ar. Tudo bom? Tudo, tudo. Nem que é difícil, viu? Eu vi agora, viu? Pela volta. É maçã com gosto de churrasco. A tua maçã tá cheirando bem. Muito! Isso que é dieta, tu come uma coisa pra cima. Escute a conversa do Nicol. Legal. Emocionante. Mostramos schon die beiden Brote. Schön. Levantaram 3:30 para fazer as cucas. Nós levantamos 3:30. Ferro e dói. Mas não tem? Pergunta se é família. Se fraca se fome de família, é isso? Ja, die Frau ist geschenkt mit Frauen, denn Frauen sind mit Kindern nicht mehr. Ich habe alleine für 3 Wochen mit ihnen. Und sie sind auch mit Kindern. Sie sind auch mit Kindern.
Esse é o seu Bauer, ele é residente aqui. Quem construiu essa propriedade foi um antepassado dele. Geralmente a família Bauer faz encontros da família nesse local. É uma parada obrigatória na caminhada da Vila Itopava. Muitas pessoas chegam aqui, na Gaita, no Fio da Gaita, e o pessoal está comprando a cuca. Feito pela família, segundo o seu Bauer, acordou às 3 horas da madrugada. Aqui nós temos a reposição de água e a música. E a gente também na família. É a caminhada, a sétima caminhada da Vila Itopava.